O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus à multidão: o reino dos céus é ainda como uma rede lançada ao mar, e que apanha peixes de todo tipo. Quando está cheia, os pescadores puxam a rede para a praia, sentam-se e recolhem os peixes bons em cestos, e jogam fora os que não prestam. Assim acontecerá no fim dos tempos. Os anjos virão para separar os homens maus dos que são justos, e lançarão os maus na fornalha de fogo, e aí haverá choro e ranger de dentes. Compreendestes tudo isso? Eles responderam: sim. Então Jesus acrescentou: assim, pois, todo mestre da lei que se torna discípulo no reino dos céus é como um pai de família que tira do seu tesouro coisas novas e velhas. Quando Jesus terminou de contar essas parábolas, partiu dali. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos e irmãs, nós estamos encerrando o mês, praticamente, e a palavra de Deus nos faz refletir sobre a misericórdia do Senhor, que é acompanhada também da sua justiça. Para quem olha assim de maneira rápida para o texto do Evangelho que nós acabamos de proclamar, diz o seguinte: mas aonde é que está a misericórdia se os anjos no final dos tempos virão para separar os bons dos maus, e os maus serão lançados na fornalha de fogo, e ali haverá choro e ranger de dentes? Cadê a bondade de Deus? A bondade de Deus está em esperar até o final dos tempos. Quer dizer que é dado todo o tempo que nós precisamos para poder mudar a nossa atitude. Não é na metade, não foi no princípio, mas é no final dos tempos que acontecerá isso. Hoje, muitas pessoas não acreditam nisso, mas é palavra de Jesus. Nosso Senhor Jesus Cristo aqui, Ele não está falando de maneira como quem quer e não quer dizer. Ele está sendo bem direto: no final dos tempos será assim. Isso nos faz lembrar que, sábado passado, o Evangelho também nos falava disso também, quando Jesus contava a parábola do joio e do trigo. E o semeador semeou a boa semente, mas à noite veio o inimigo e jogou a semente ruim, e cresceram o joio e o trigo. E quando os operários, os trabalhadores, se deram conta que, junto com o trigo, tinha crescido também o joio, foram perguntar ao dono da plantação se poderiam arrancar o joio. E o dono prudentemente disse o quê? Não façam, porque pode ser que arrancando o joio, vocês arranquem também o trigo. Esperem o momento da colheita. E quando chegar o momento da colheita, nós colheremos e aí então separaremos o joio, que é uma erva sem nenhuma utilidade, porque não serve para nada, será colocada, amarrada e tocará fogo,
será consumida pelo fogo, enquanto que o trigo será levado para o celeiro. A ideia é a mesma, e isso não deve nos assustar, de maneira alguma. Quem confia no Senhor não se assusta com essas colocações que nosso Senhor Jesus Cristo nos faz. Pelo contrário, é uma motivação para quem está fazendo bem se esforçar ainda mais, deixar-se modelar pelas mãos do oleiro, como Jeremias nos fala na primeira leitura, e deixar-se modelar pelas mãos do oleiro é colocar-se com confiança diante de Deus. É aceitar o impacto das mãos, mesmo quando, às vezes, aquela situação não é a melhor. É deixar-se refazer por Deus, pela graça de Deus, esse barro nas mãos do oleiro, que somos cada um de nós. É a oportunidade que Deus nos dá de refazermos a nossa vida, de recomeçarmos, mas isso aí vai chegar um tempo que não vai ter mais como refazer. Isso vale para cada um de nós e vale para a humanidade inteira. Nós não devemos, de maneira alguma, ficar nos confiando no fato de que dá para recomeçar. Tem um dos pecados que a gente fala que é o pecado contra a misericórdia, que é a pessoa que peca já dizendo que, ah, eu vou fazer, eu vou cair no pecado, ou então cair no pecado, mas daqui a pouco eu me confesso e aí volto de novo para a graça de Deus. Não é dessa maneira que nós nos comportamos. Nenhum de nós admite que alguém nos trate dessa maneira. Pelo contrário, nós gostamos que as pessoas nos valorizem e que não brinquem conosco. Queridos irmãos e irmãs, esse evangelho de hoje e a leitura que acabamos de ouvir, é um convite para que nós não nos deixemos acomodar na nossa caminhada espiritual. Nós estamos caminhando. Eu acho interessante os testemunhos que, de vez em quando, eu escuto, de modo particular, quando estou no confessionário, de pessoas que vêm me dizer: padre, eu estou lendo mais a Bíblia, eu estou prestando mais atenção no evangelho, eu estou percebendo o quanto o evangelho tem a me ensinar. Eu antigamente ouvia a proclamação do evangelho e achava que não tinha nada a ver com a minha vida, com o momento no qual eu me encontro, e agora eu percebo que tem tudo a ver comigo, é para mim. Eu digo, é isso mesmo. A palavra de Deus, ela é atual. Somos nós que nos desatualizamos. Somos nós que perdemos a capacidade de perceber o quanto a palavra de Deus tem a nos ensinar. E se vocês quiserem, essas mãos do oleiro, que é a força do Espírito Santo que age em nós, age de uma maneira muito privilegiada quando nós prestamos atenção no Evangelho, quando nós trazemos o Evangelho para dentro da nossa vida e percebemos o quanto essa palavra ela tem a ver com o momento no qual nós nos encontramos. Esses dias estamos acompanhando com muita atenção a Jornada Mundial da Juventude. Esse momento é um momento especial. Há 3 anos atrás, acontecia no Brasil e essa semana está acontecendo lá na Polônia. E nós imaginamos a alegria de todos aqueles jovens, a alegria do Santo Padre, o Papa Francisco, que contempla com os seus olhos aquela coisa maravilhosa que é o futuro da Igreja, a juventude. E o que mais nós devemos estimular os nossos jovens é justamente na escuta atenta da palavra de Deus. O que vai fazer com que tudo aquilo que eles viveram, estão vivendo lá esses dias, o que vai fazer com que tudo isso continue é justamente o deixar-se conduzir pela palavra de Deus, a força do Evangelho em nossas vidas. Nós não devemos olhar para as palavras que acabamos de ouvir, que estamos refletindo, e tomá-las como uma ameaça. Não é uma ameaça. Nós ainda temos uma maneira muito errada de olhar para Deus. Não é Deus que nos manda para o inferno. Somos nós que escolhemos o caminho que nós queremos trilhar. Se eu escolho o caminho da bondade, o caminho do bem, de consequência, tudo será bom. E no final, certamente, a recompensa é aquela que nosso Senhor acabou de dizer. Mas se eu escolho o caminho do mal,
E se começo a agir de maneira livre, com consciência, eu sei que aquilo está errado. Eu sei que não é aquele o ensinamento do nosso Senhor, mas se eu insisto naquilo, então eu tenho capacidade também para suportar as consequências daquilo que eu estou buscando para mim. Na vida espiritual, nós temos que ter uma responsabilidade muito grande. Nós não somos criancinhas que são colocadas daqui para lá, de lá para cá. Somos nós que tomamos as nossas decisões. E o deixar-se modelar pelas mãos de Deus é uma decisão que cada um de nós é livre de tomar ou não. E para isso é preciso cultivar uma vida de oração verdadeira. Eu imagino aquelas pessoas que ouviam essa pregação de nosso Senhor Jesus Cristo e que compreendiam a profundidade do que ele dizia. Eu imagino como, a partir daquele momento, suas vidas não eram mais as mesmas. Nós não podemos ouvir a palavra de Deus e continuar do mesmo jeito. Por quê? Quem perde somos nós. Somos nós que perdemos. Ocasiões maravilhosas, únicas para crescermos. Nós estamos já praticamente às portas do Congresso Eucarístico que acontecerá em nossa arquidiocese. É o momento de começarmos interiormente a preparação para esse momento. E como é que nós nos preparamos? Com a oração, pedindo a graça de Deus, pedindo e intercedendo por todos aqueles que estão envolvidos nesse grande evento, pedindo que a graça de Deus nos ajude a viver com consciência cada momento especial de celebração e de estudo que acontecerá durante uma semana aqui na nossa arquidiocese. Portanto, queridos irmãos e irmãs, vamos com coragem, que ninguém se assuste, que ninguém tome essas palavras de nosso Senhor Jesus Cristo como se fossem ameaças. Não são ameaças. Não são ameaças. O nosso Deus, o Deus único e verdadeiro, o único Deus que existe, que só tem um, ele não nos ameaça, ele nos mostra a verdade, para que nós possamos fazer a nossa escolha com consciência. Imaginemos todo o processo que aconteceu, por exemplo, na vida de Jeremias. Jeremias não nasceu profeta. Ele foi, pouco a pouco, se deixando conduzir por Deus e teve um ponto fundamental na vida de Jeremias, que é fundamental na vida de todos nós, a confiança em Deus. Quem confia em Deus faz o seu progresso espiritual. E confiar em Deus não é só falar que confia. É realmente mostrar através da maneira como vive em cada situação, de modo particular nas situações difíceis que nós enfrentamos. Quem de nós não ficou sensibilizado com essas últimas notícias de toda essa onda de violência, do terrorismo, das situações que estão acontecendo? Mas quem confia em Deus se mantém firme, não se desespera. E é essa confiança, queridos irmãos e irmãs, que a palavra de Deus está querendo suscitar em nós. Deixemo-nos, permitamos, cabe a cada um de nós deixar que as mãos de Deus possam fazer em nós aquilo que nós precisamos para vivermos melhor. Então é esse, meus irmãos e minhas irmãs, o grande ensinamento que hoje a palavra de Deus nos dá. Tomemos com muita confiança e permitamos que o Senhor haja cada vez mais forte em cada um de nós, em nossas vidas. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado.